no meu lugar. Tem que jogar o cabelão. Joga pro lado, joga pro outro. Tem um barulho muito bom que eu faço com a boca. Que eu queria que fosse o encerramento de todo o set. Acabou o set, aí veio um barulho. Esse é o meu barulho. Eu gostaria que fosse um encerramento do set. Em vez de palminha. Mas... Galope! Barulho é de comer. Tem um barulho que eu não gosto, que é barulho de vassoura caindo. Tenho pânico desse barulho. Quer que eu faça? Olhar o rap, mano. Rap é meu barulho. Onde tiver rap, surfista tá lá surfando. Não só o rap, né? Porque eu sou bem eclético, assim, mas é o meu pan, tá ligado? Pá! Eu tive que calar, calar o tanto amor. Sério, não vou voltar, voltar. Profundo amor, eu tive só um tempo só, um tempo sem medo. Vamos produzir. Ó, o barulho. Eu já sou um barulho, querida. Você já olha pra mim, você já vê o que, que é aquilo ali. Já é um berro. Entendeu? Eu já sou um berro gritante. Eu sou o quê? O grito. O grito do outro é o grito meu também. Entendeu? Qual o meu barulho? Mamãe! Passando com ele! Passa, negão! Passa, Marinha! Quero ver você passar! Você aumenta a mão! Passa, negão! Vai! Nossa, levanta, Maria, acorda, Manoel, vamos comprar louças na lua de mel. Lua de mel é hoje uma tradição. Vende peças e conserta sua panela de pressão. O meu barulho é o baile de favela. É o baile mesmo, é o baile funk da favela. É o baile do hip hop da favela, é o movimento cultural da favela, assim. Zona Leste, baile de favela, morro do barulho, é baile de favela. De menor preparado pra poder filmar com ela. Vai!